Muito boa tarde a todas e a todos. O Prémio Eduardo Lourenço foi instituído pelo Centro de Estudos Ibéricos em 2004, em honra do seu mentor e diretor honorífico, e destina-se a galardoar personalidades ou instituições com intervenção relevante no âmbito da cultura, cidadania e cooperação ibéricas. No ano em que se celebra o centenário do nascimento de Eduardo Lourenço, o júri da 19ª edição tomou a decisão unânime de atribuir o prémio à escritora Lídia Jorge, que hoje nos honra com a sua presença. Sejam, pois, bem-vindos à sessão de entrega do Prémio Eduardo Lourenço 2023. Vai usar da palavra o Sr. Presidente da Câmara Municipal da Guarda e membro da Direção do Centro de Estudos Ibéricos, Engenheiro Sérgio Costa. Boa tarde a todas e a todos. Meu caro amigo e colega, Presidente da Comunidade Intermunicipal e Presidente da Câmara Municipal de Gouveia, bem-ajas pela tua presença. Também, caro amigo Carlos Ascensão, Presidente da Câmara de Solurico da Beira, muito obrigado também por estares aqui entre nós. Senhor Presidente da Assembleia Municipal da Guarda, senhoras e senhores vereadores, Sua Excelência Reverendíssima, Sr. Bispo da Diocese da Guarda, a galardoada e uma das mais ilustres romancistas do panorama literário nacional e internacional, parabéns, minha cara Lídia Jorge, e muito obrigado por estar connosco no dia de hoje. Minha cara Maria Alice Faria, irmã de Eduardo Lourenço, ilustre patrono desta biblioteca, o nosso querido professor Eduardo Lourenço, Sr. Vice-Reitor da Universidade de Coimbra, Senhora Vice-Reitora da Universidade de Salamanca, Senhor Vice-Presidente do Politécnico da Guarda, Senhor Professor Paulo Medeiros. Ao júri deste prémio, o meu agradecimento pelo vosso trabalho, pelo vosso empenho, senhores membros da Comissão Executiva do Centro de Estudos Ibéricos, senhores presidentes de junta de freguesia, senhoras e senhores deputados, antigos autarcas aqui presentes, demais representantes também da Guarda Nacional Republicana, do Regimento de Infantaria 14, da Federação de Bombeiros do Distrito da Guarda, dos Bombeiros Voluntários da Guarda, senhor diretor da Escola Profissional da Guarda, senhora presidente da delegação da Guarda da Cruz Vermelha Portuguesa, ao Centro Cultural, às demais associações culturais, desportivas e sociais do Conselho aqui presentes, demais entidades civis e militares, caros colaboradores da autarquia, caras e caros guardenses, comunicação social, minhas senhoras e meus senhores. Permitam-me que comece por exprimir a minha satisfação e o meu regozijo por recebermos aqui hoje, na Biblioteca Municipal de Eduardo Lourenço, a escritora Lídia Jorge. Seja muito bem-vinda a esta casa dos livros e do conhecimento, que o nosso saudoso Eduardo Lourenço apadrinhou e à qual legou grande parte da sua biblioteca particular. A sessão de entrega do prémio, ao qual tenho a honra de presidir, reveste-se particular significado e simbolismo. No ano em que celebramos o centenário do nascimento de Eduardo Lourenço, o prémio com o seu nome entregue é uma das mais reconhecidas romancistas do panorama literário português, a escritora que Eduardo Lourenço tanto apreciava, uma sua amiga de longa data e fundos laços. Em boa hora, o júri do 19º, da 19ª edição do Prémio Eduardo Lourenço tomou a justa e unânime decisão de distinguir Lídia Jorge, cuja obra, rica e multifacetada, acerca da qual discorrerá com maestria o professor Paulo Medeiros, traduz o notável percurso intelectual, cultural e cívico. Mas gostaria de aqui referir também a frase da também conselheira de Estado, Lídia Jorge, que afirmou: "No Conselho de Estado represento os portugueses comuns". É esta disponibilidade de cidadania de assumir, com coragem e desinteressadamente, um papel ao qual muitos fogem, querendo ser a voz daqueles que não têm a palavra junto dos governantes, que gostaria de ressalvar. A escrita de Lídia Jorge é também corajosa, colocando as questões de género como tema recorrente na sua obra, no Portugal pós-ditadura predominantemente masculino. Mas as suas personagens principais preferidas são aquelas que percebem o sentido da vida e não aquelas que vencem pelo controle do poder, do dinheiro e da posição em sociedade, as velhas ambições humanas. As heroínas e os heróis de Lídia Jorge são aqueles que percebem os mecanismos da vida e da história.
Esta visão é também corajosa nos dias de hoje, porque considera a sabedoria como verdadeira vencedora e não a sofreguidão da ambição humana e a competição em que a nossa sociedade teima em educar os nossos jovens. Instituído em 2004, o Prémio Eduardo Lourenço destina-se a premiar personalidades ou instituições com intervenções relevantes no âmbito da cultura, da cidadania, da cooperação ibéricas. Mas este prémio homenageia, em primeiro lugar, o filósofo e cidadão, o ensaísta, o estudioso, aquele que, como raros, pensou Portugal, a Europa e o mundo. Fez 3 anos, no dia 1 de dezembro, que Eduardo Lourenço nos deixou. Uma ausência que tanto sentimos, particularmente nestes momentos onde fazia questão de estar, mas que não deixa de se traduzir numa presença constante, através da sua memória e, sobretudo, do seu legado. Assumimos com sentido de responsabilidade a missão de dar corpo à sua luminosa ideia de criar, nesta histórica cidade fronteira, um centro que unisse Portugal e Espanha, um espaço de diálogo, conhecimento e cultura que permitisse, e cito, saber melhor quem realmente somos e quem podemos ser, todos nós, ibéricos. Fim de citação. Uma responsabilidade partilhada com as instituições que embarcaram nesta aventura e cujos representantes de saúde, a Universidade de Coimbra, a Universidade de Salamanca e o Politécnico da Guarda, agradecendo o empenho e o compromisso nestes mais de 20 anos de vida partilhada, como se lhe referia Eduardo Lourenço. Este prémio, para além de reconhecer e premiar personalidades e instituições do espaço ibérico, tem tido o mérito de os agregar em torno do legado ímpar do seu mentor. Ao premiar Lídia Jorge, o júri do prémio acolheu 2 candidaturas, uma apresentada por 2 escritoras portuguesas e outra apresentada por uma universidade espanhola. Ambas instruídas na convicção do mérito e da justeza da atribuição do galardão. Uma decisão verdadeiramente ibérica, na senda e no espírito lourencianos. A dimensão e o relevo da obra de Lídia Jorge na literatura portuguesa e a sua importante projeção no espaço nacional, internacional e ibérico-americano foram destacados na proposta apresentada pela Faculdade de Filologia da Universidade de Salamanca, cujos representantes de saúde, que também sublinhava ser Lídia Jorge uma das escritoras portuguesas que mais afirmaram a presença feminina no campo literário, testemunho recebido de Agostina Bessa Luís, também ela galardoada com o Prémio Eduardo Lourenço. Para as proponentes portuguesas, Elia Correia, Ana Bela Mota, Ribeiro, que também saúdo, o Prémio Eduardo Lourenço, no ano do seu centenário, do centenário do seu nascimento, estaria naturalmente destinado a Lídia Jorge, e permitam-me que cite, não apenas pelo lugar excelente que ela ocupa na cena literária contemporânea, não apenas pela sua intervenção cultural e cívica, também e sobretudo porque tem sabido revelar aquilo que está oculto sob as pedras da rua, tem podido tornar, com a ficção, visível o invisível e audível aquilo que não é dito, tem trazido para a luz a rede humana onde balançam as tensões sociais e se enlaçam as esteias amorosas, tem escrito outra história sobre a história, urdindo, como Eduardo Lourenço, o seu poema, uma epopeia que a si mesma se interpreta. Fim de citação. Ao longo dos anos, Lídia Jorge tem sido reconhecida com os principais prémios literários de língua portuguesa, vários prémios europeus e da América Latina. O ano 2023 foi particularmente feliz, com a atribuição de várias distinções, destacando-se o Prémio Médicis, atribuindo pela primeira vez a uma autora portuguesa, ou o Grande Prémio de Romance e Novela da Associação Portuguesa de Escritores, entre outros. Sabemos que o prémio que hoje lhe entregamos, com o nome do seu amigo Eduardo Lourenço, a quem chamou o poeta do nosso pensamento, tem um significado muito especial. Não admira, pois, que quando tive a honra de informar Lídia Jorge da atribuição do prémio, a resposta tivesse passado pela enorme surpresa, com um comovido silêncio e pela gratidão sincera. Associar Eduardo Lourenço a Lídia Jorge através deste prémio representa para o Centro de Estudos Ibéricos e para a Guarda um enorme orgulho. Contribuir para selar simbolicamente uma amizade longa e fraterna é uma honra. Parabéns, Lídia Jorge. Estou certo que Eduardo Lourenço ficaria profundamente feliz por a ter aqui na sua biblioteca. Por poder partilhar o que a Guarda soube fazer para concretizar o desafio lançado em 1999. Por dar a conhecer e partilhar os livros da sua biblioteca pessoal, disponibilizando-os a tantos leitores numa moderna biblioteca aberta ao conhecimento e ao saber. Ilustres convidados, minhas senhoras e meus senhores, no ano do centenário do nascimento de Eduardo Lourenço, a Guarda orgulha-se de celebrar a sua vida, a sua obra deste notável beirão, expandindo o seu legado e reiterando o compromisso
com o projeto do Centro de Estudos Ibéricos, apostando na cooperação como forma de superar fronteiras e procurando um diálogo frutuoso entre culturas ancestralmente separadas. Prosseguindo os valores humanistas e a dimensão universal enunciados pelo seu mentor e diretor honorífico, o Centro de Estudos Ibéricos soube aliar a investigação à ação e dinamizar a cooperação territorial, tendo-se afirmado como plataforma de diálogo, encontro de culturas e centro de transferência de conhecimentos. O Centro de Estudos Ibéricos apôs um importante projeto de valorização cultural e territorial desta nossa região, construído ao longo dos anos com grande empenho, espírito de união e cumplicidade. Alicerçado nos pilares do conhecimento, da cultura e da cooperação, o Centro de Estudos Ibéricos prosseguirá a sua missão focada no reforço da competitividade dos territórios de baixa densidade, na procura de uma coesão social mais inclusiva e na promoção de iniciativas de cooperação e de desenvolvimento. Estamos cientes que o ciclo de políticas comunitárias que agora se inicia nos convoca e estimula a novas abordagens, tendo em vista oportunidades criativas de desenvolvimento e de coesão. Mas o Centro de Estudos Ibéricos, após 22 anos, ultrapassou naturalmente as fronteiras da Península Ibérica, tal como Portugal e Espanha o fizeram em tempos com os descobrimentos. O seu papel de elo cultural e académico entre os diferentes povos e culturas, que a nossa jangada de pedra nos levou, tem de ser uma ligação de verdadeira reciprocidade e partilha entre continentes. Temos de assumir estas novas dimensões do Prémio Eduardo Lourenço, sendo ponte entre a Ibéria, a América Latina e os PALOP, abrindo caminho para uma exploração mais profunda das influências recíprocas entre continentes e culturas, criando um diálogo intercultural enriquecedor. Cabe-nos a tarefa de assumir a história e o legado dos que a foram construindo, mas também pensar o futuro com ideias de paz, fraternidade e cooperação entre os povos, que tanta falta fazem nos tempos conturbados de guerra em que vivemos. É com este otimismo e confiança na humanidade que desenvolvemos laços identitários e pontos comuns de entendimento e desenvolvimento. Escreveu Eduardo Lourenço, passo a citar, que os povos e indivíduos só têm o passado à sua disposição e é com ele que imaginam o futuro. Fim de citação. Aguarda, cidade coroada por uma fé fortaleza, navio de pedra ao alto de uma montanha, orgulhosa do seu passado, saberá ser o fio que ajudará a continuar a tecer a rica tapeçaria da herança ibérica. Bem-ajam. Palavra o Sr. Vice-Reitor da Universidade de Coimbra, professor Dr. Alfredo Dias. Muito boa tarde. Excelentíssimos Sr. Presidente da Câmara Municipal da Guarda, Engenheiro Sérgio Costa, Senhora Vice-Reitora de Ciências da Saúde e Assuntos Sociais da Universidade de Salamanca, professora doutora Ana Maria Martins Soares, Senhor Vice-Presidente do Instituto Politécnico da Guarda, professor doutor Manuel Salgado, Senhora galardoada com o Prémio Eduardo Lourenço 2023, doutora Lídia Jorge, Senhor Professor Paulo Medeiros, que fará o elogio à premiada, membros do júri do Prémio Eduardo Lourenço, minhas senhoras e meus senhores. Na tentativa de resposta à pergunta, a inteligência artificial poderá substituir ou superar a criatividade artística dos humanos? O filósofo José Gil, no ensaio publicado no Público no último domingo, 3 de dezembro, afirma que a fonte da singularidade é a indeterminação infinita, o caos que dá vida à obra, e passo a citar. A singularidade não deve ser confundida com a unicidade da pessoa, do eu, como uma instância interior privada. Pelo contrário, a singularidade diz não só de um ser, mas de uma coisa, de um som, de uma cor, de uma atmosfera, de uma hora do dia ou de uma obra de arte. A singularidade desta última advém da capacidade de se ligar, combinar, agenciar com outras matérias e outras singularidades. A assinatura do autor traz a marca do poder incomparável de a obra se conectar com outras coisas e outras obras, produzir outras singularidades. Fim de citação. A obra de Lídia Jorge,
convida-nos a aprofundar a reflexão sobre a condição humana e os valores humanos, evidenciando a necessidade de a realidade se alimentar da arte. Recordando a singularidade da mestria exímia de Lídia Jorge, permitam-me que partilhe o que nos diz sobre o amor, algo do mais bonito e profundo do ser humano. É plural o amor. Só uma visão antiga, antes de saber que somos construídos por camadas sucessivas, podia imaginar o amor como um instrumento monolítico. Essa concepção priva as pessoas da alegria e amarra o amor à idade. De facto, não existe essa amarra se formos cultos do ponto de vista psicológico. O amor é um estado de alma que evolui até à morte. Fim de citação. A decisão unânime do júri de lhe atribuir o prémio Eduardo Lourenço, na sua 19ª edição, expressa a ponderação do reconhecimento da singularidade da sua obra na literatura portuguesa e do seu percurso na transmissão do seu conhecimento e da sua experiência de vida na divulgação da língua portuguesa, quer como professora, quer como escritora. Assim, em nome do Sr. Reitor da Universidade de Coimbra, professor Dr. Amílcar Falcão, apresento-lhe as mais vivas felicitações pela obtenção deste prémio profundamente simbólico. Muito obrigado. Vai usar da palavra a senhora vice-reitora da Universidade de Salamanca, professora doutora Ana Maria Martins de Soares. Muito obrigado, muito boa tarde e desculpas que vou falar em espanhol. Não? Es una satisfacción muy grande poder acompañarlos en esta sesao de entrega do premio Eduardo Lourenço en representación del rector magnífico de la Universidad de Salamanca, que les envía su más afectuoso saludo a todos. En primer lugar, permítanme saludar al señor presidente de la Cámara Municipal de Guarda, ingeniero Sergio Costa, al señor vicerreitor da Universidade de Coimbra, profesor doutor Alfredo Díaz, al señor vicepresidente do Instituto Politécnico da Guarda, profesor doutor Manuel Salgado. Saludo tamén al señor profesor doutor Paulo Medeiros, que glosará os méritos de la premiada, e a la verdadeira protagonista deste acto, a la señora doutora Lídia Jorge. Un afectuoso saludo también a Alice Lourenço, que nos acompaña, y permítame el agradecimiento a los miembros del jurado, a los profesores y a las personas directamente vinculadas con el Centro de Estudios Ibéricos, que día tras día se ocupan de que actos como el de hoy puedan celebrarse. Mi saludo a los que nos acompañan en este momento y a las autoridades, a los premiados en anteriores ediciones, a los colegas, señoras y señores presentes en esta sala, ¿no? Hoy nos encontramos en la ciudad de Guarda, que está situada en el eje histórico y cultural que une Coimbra con Salamanca, que une las dos universidades más antiguas de la península ibérica, para celebrar esta 19ª edición del premio Eduardo Lourenço, que entrega el Centro de Estudios Ibéricos a personalidades relevantes en el ámbito de la cultura, de la ciudadanía y de la cooperación ibéricas. Y en esta biblioteca de Guarda, que lleva el nombre de Eduardo Lourenço. Este año, en el centenario del nacimiento, no es la primera vez que se reúnen las instituciones que forman el Centro de Estudios Ibéricos. Antes del verano, ya los rectores de la Universidad de Coimbra y de Salamanca y el presidente del Instituto Politécnico de Guarda inauguraron los eventos conmemorativos de la efemérides que organizó la Cámara Municipal de Guarda. Y hace unos meses la Universidad de Salamanca también
se unía a la conmemoración de este aniversario del centenario con una exposición que se ha titulado Eduardo Lourenço, vida y obra de un heterodoxo y también jornadas de estudio del pensamiento y de su gran obra, ¿no? Desde diferentes perspectivas. Eduardo Lourenço, catedrático universitario, ensayista, con una literatura prodigiosa y una magna obra que abarca varias áreas, ¿no? Desde la historia a la filosofía, pasando por la práctica totalidad de las ciencias sociales, que siempre atento a los acontecimientos políticos contemporáneos y considerado uno de los intelectuales europeos de más prestigio y una de las figuras emblemáticas del siglo XX portugués. También es de una enorme relevancia en la Universidad de Salamanca por sus esfuerzos por fomentar la cooperación territorial en lo que llamamos la raya central ibérica, desde el diálogo, desde el encuentro de culturas y del intercambio de conocimientos y además por impulsar la creación del Centro de Estudios Ibéricos, ¿no? que sigue llevando su nombre, que reconoce su presidencia honorífica. Quiero felicitar a la premiada. Para mí es un honor, un verdadero honor, poderla conocer y poderla oír personalmente esta tarde. ¿No? Como Lydia George, ¿no? Representa pues, una de las escritoras más importantes y traducidas, ¿no? También de las últimas décadas, con una obra que ha sido reconocida no solo por los principales premios portugueses, sino europeos y también iberoamericanos. Y es una obra que de alguna manera ha tendido puentes entre estas dos orillas del Atlántico, ¿no? La literatura de Lydia George, que comenzó marcada por las revoluciones de Portugal y por las utopías del siglo XX, ¿no? Que supusieron una esperanza en todo el mundo, quizá más importante en Europa y en Iberoamérica, pero que en este siglo XXI nos han dejado en la incertidumbre y sin resolver los problemas ni sociales ni tampoco de entendimiento entre los países, ¿no? Y que han llevado a su obra a girar hacia otra forma de esperanza, quizá menos revolucionaria, más humana, la de la misericordia, ¿no? Como se titula su reciente obra. No quería acabar sin felicitar al jurado por la elección y al Centro de Estudios Ibéricos, ya que la incorporación de Lydia George al palmarés de premiados, pues sin duda engrandece al centro. Es la cuarta mujer que galardonan, ¿no? La cuarta mujer con este premio. Yo me alegro también por ello y estoy segura que Eduardo Lourenço, ¿no? Que compartió momentos de amistad con Lydia, ¿no? Como se ve en alguna de las fotos que están aquí en estos paneles, ¿no? Supongo que se alegraría mucho de que recibiera también este premio tan merecido. Pues espero que estas celebraciones ayuden a potenciar la proximidad y a fortalecer los lazos de entendimiento entre nosotros y por todo ello, muchas gracias, muito obrigado. Vai agora usar da palavra o Sr. Vice-Presidente do Instituto Politécnico da Guarda, o professor Dr. Manuel Salgado. Como já começa a ser um bom hábito, desejo boas noites e boa noite a todos os presentes nesta sessão promovida pelo Centro de Estudos Ibéricos. Cumprimento em representação do Sr. Presidente do Instituto Politécnico da Guarda, o excelentíssimo Sr. Presidente da Câmara Municipal da Guarda, que nos recebe,
Sr. Vice-Reitor do Património Edificado e Turismo da Universidade de Coimbra, a Sra. Vice-Reitora de Ciências da Saúde e Assuntos Sociais da Universidade de Salamanca, o Sr. Professor Dr. Paulo Medeiros. Alargo o cumprimento a todos os convidados presentes na sala da Biblioteca Municipal Eduardo Lourenço. E ainda, de uma forma especial, à Sra. Doutora Lídia Jorge, e permita desde já congratular pela atribuição do notável Prémio Eduardo Lourenço de 2023, que naturalmente muito honra a nossa instituição IPG e também a nossa cidade. Este prémio também celebra, na nossa perspectiva, e valoriza a articulação entre as três instituições de ensino superior aqui presentes, que estão comprometidas com este projeto do Centro de Estudos Ibéricos, neste eixo já referido, que tem também grande significado em termos geográficos na nossa região centro de Portugal e de Castilha e León de Espanha. Vivemos assim num território transfronteiriço entre Coimbra e Salamanca, no qual será sempre importante repensar e recentrar as políticas e as estratégias para valorizar o potencial dos dois lados da fronteira neste nosso rico interior, que é também o slogan do nosso Instituto, o potencial do interior. Assim, neste ano em que se celebra o centenário do nascimento de Eduardo Lourenço, também devemos reconhecer acerca da importância da projeção ibérica internacional da reconhecida obra de Lídia Jorge, sem esquecer a nossa estima no espaço nacional. Por esta escritora, que conta com edições e traduções em muitas línguas, pelo reconhecimento internacional, e que é reconhecido no nosso meio académico, quer pelos seus contributos, através de inúmeros estudos, colóquios, trabalhos diversos de investigação, quer pela sua obra rica e multifacetada a outro nível, mais intelectual, cultural e cívico. Assim, este prémio Eduardo Lourenço, que tem sido destinado a galardoar personalidades de intervenção relevante no âmbito da cultura, cidadania e cooperação ibéricas, reforçando este âmbito, pelo que o júri reconheceu nestas dimensões social e cultural, um mérito que é tendencialmente unânime e de valor intemporal, pelo que nós também assumimos ser uma grande honra poder partilhar estas palavras. E neste âmbito, estou certo que a doutora Lídia Jorge continuará a presentear-nos com o seu poder especial, o da escrita. Muito obrigado e muitas graças a todos pela atenção. Convido agora o Sr. Professor Dr. Paulo de Medeiros, catedrático de Literatura Comparada da Universidade de Warwick, no Reino Unido, a fazer elogio à premiada. Muito boa tarde. Excelentíssimos reitores da Universidade de Salamanca e da Universidade de Coimbra, aqui representados pela professora doutora Ana Maria Martins Soares e pelo professor doutor Alfredo Dias. Excelentíssimo Presidente da Câmara Municipal da Guarda, Engenheiro Sérgio Costa. Excelentíssimo Senhor Vice-Presidente do Instituto Politécnico da Guarda, Professor Dr. Manuel Salgado. Excelentíssimos membros da Comissão Executiva e da Comissão Científica do Centro de Estudos Ibéricos. Minhas senhoras, meus senhores, caríssima Lídia. Em primeiro lugar, desejo celebrar a memória do Professor Eduardo Lourenço, tão presente ainda quer aqui, quer em qualquer ponto de Portugal, onde haja o mínimo de pensamento crítico. Seria desnecessário invocar as suas contundentes análises da sociedade e cultura em Portugal, de tal modo são conhecidas. Mas creio ser mais do que apropriado, dado que a homenageada hoje, Lídia Jorge, melhor do que ninguém, representa tanto o dom da expressão como a fineza intelectual, características de Eduardo Lourenço. Entre os muitos pontos de convergência entre Eduardo Lourenço e Lídia Jorge, desejo destacar um hoje,
quer na escrita ensaística de Eduardo Lourenço, quer na escrita ficcional e poética de Lídia Jorge, sobressai sempre a enorme preocupação com os seres humanos e com as situações sociopolíticas mais prementes. Falando sobre o seu primeiro livro, O Dia dos Prodígios, em 2012, Lídia Jorge disse-o do modo mais claro e passa a citá-la. De facto, sou uma escritora em que, por mais que não queira, a minha parte ontológica é social. E, passado este tempo, eu tenho a ideia de que o mesmo enigma, que nunca nasce do drama individual das pessoas, mas do coletivo, do drama de um indivíduo na trama da relação com os outros, essa espécie de quarto obscuro, onde eu procuro um sentido para um indivíduo, possivelmente é para a minha própria existência, mas que eu nunca vejo desligada de uma totalidade, de um grupo. Fim de citação. Nesta nossa segunda década do século XXI, estas palavras de Lídia Jorge poderão parecer a muitos já estranhas, se não mesmo incompreensíveis. Vamos a ver quem é que atualmente ainda fala de sentido da vida. E da existência, ou da ligação entre o indivíduo e a comunidade, ainda menos da totalidade. Mas são palavras absolutamente necessárias e rigorosas, especialmente no nosso momento em que a dignidade humana cada vez é mais comprometida, ignorada ou destruída. Na bela sessão do lançamento do seu romance mais recente, Misericórdia, o cardeal José Tolentino Mendonça mencionou a carta que ele escrevera quando jovem, de 16 anos, a Lídia Jorge, por causa da sua admiração pelo Dia dos Prodígios. Sem a ousadia nem o espírito do cardeal, a minha admiração pela escrita de Lídia Jorge também vem de longe, e, além do prazer de ter partilhado algumas mesas académicas com ela, tem sido praticamente através de alguns ensaios que tenho tentado aproximar-me do seu pensamento crítico e da sua visão mais do que lúcida. Através da sua vasta obra, Lídia Jorge, como sabem, tem escrito tanto ficção em prosa, como poesia, teatro, ensaios, crónica e literatura infantil. Desse primeiro romance ao mais recente, Lídia Jorge sempre conseguiu, de maneira exemplar, ligar a ética com a estética. Todos os seus romances são uma exploração do que significa ser-se humano, em que se a crueldade é exposta sem tréguas, a bondade também é reconhecida. E não só a bondade como a força de tantos que enfrentam o mundo e resistem a deixar-se corromper ou silenciar. Ao mesmo tempo, todos os seus romances são belos no sentido próprio da palavra. A par da complexidade da sua escrita, o que sobressai sempre é a beleza da expressão, a frase justa, a palavra carregada de sentidos. De maneira ímpar, Lídia Jorge, em cada um dos seus livros, tem conseguido avançar, questionar, problematizar a própria forma do romance. Penso nunca ser demais prestar atenção à forma. O romance moderno, essa forma característica das sociedades burguesas na sua afirmação contra ou ainda ao lado de uma aristocracia em declínio a partir do século XVIII, é isso que faz o romance moderno, nas mãos de Lídia Jorge tem vindo a ser moldado de modo a tirar o maior proveito possível da sua forma híbrida e plástica. Se o Dia dos Prodígios continua a merecer especial atenção, na medida em que insensemente põe em causa conceitos tradicionais da história e da representação, enquanto reconceptualiza o movimento revolucionário e o processo de democratização em Portugal, assim como também as diversas estruturas de poder na sociedade portuguesa, esse mesmo processo de metanarrativa estende-se a todos os seus romances depois deste. Pode-se referir a título de exemplo o espaço terrível da Casa do Luberão em A Última Dona, que tanto significa sítio privilegiado do desejo e da morte, aliás, do desejo da morte, como do dom da morte a nível pessoal e a nível de uma alegoria nacional. Ou então, veja-se a Casa da Arara à Rua da Tabaqueira, no Jardim Sem Limites, com a sua escrita em serpentina alastrando pelas paredes diariamente, que é o sítio de uma utopia comunitária anunciada por um dilúvio que subverte, mesmo que temporariamente, as fronteiras do cotidiano individual,
mas que também serve para induzir um processo de entropia extremo evidenciado pelo homem-estátua. A narrativa recente de Guido Jorge continua a ser agudamente experimental. Se se pode apontar sempre para um espaço referencial onde cada romance concentra as tensões da narrativa e que nas obras da autora vão desde o Albergue ao Stella Maris e ao Hotel Paraíso, é a própria escrita que nos aparece desde o início como lugar de contínua exploração da sociedade, do processo de reinscrição do indivíduo num tempo e espaço coletivos e do que significa não só escrever, mas também viver. Ou, como nos diz Teodoro Adorno, num dos fragmentos de Minima Moralia, com o título significativo de Asilo para os Sem-abrigo, não há vida justa na falsa. A lição de Adorno, no fim dos anos 50 do século passado, provinha de uma experiência pessoal da catástrofe, assim como da observação de uma sociedade europeia cada vez mais desejosa de esquecer na ânsia de se reinventar. Hoje, num mundo cada vez mais dominado pelo simulacro, incluindo o simulacro de identidade, tornado comum com as várias redes sociais, essa lição, por mais incómoda que seja, é ainda mais urgente e atual. A escrita de Lídia Jorge lembra-nos, sem cessar, essa verdade tão simples e essencial, que a dignidade do ser humano, ameaçada das maneiras mais atrozes por todo o lado, é o fundamento sem o qual nada vale a pena. Mas a escrita de Lídia Jorge não é nem um grito no vazio, nem um mero sermão para a congregação dos virtuosos. Muito pelo contrário, é um testemunho vivo do que somos, do que temos vindo a ser, através destas décadas turbulentas de fim de um século e início de outro, do que arriscamos a perder para sempre e das escolhas que todos temos à nossa frente cada dia. Se ousasse tentar resumir a obra de Lídia Jorge, teria a tentação de dizer que, acima de tudo, além de ser uma escritora portuguesa, uma escritora europeia, uma escritora de alcance e repercussão universal, Lídia Jorge é uma testemunha do contemporâneo, no sentido em que o filósofo Giorgio Agamben lhe deu. E cito: pode dizer-se contemporâneo apenas quem não se deixa cegar pelas luzes do século e consegue entrever nessas a parte da sombra, a sua íntima obscuridade. Fim de citação. Será coincidência que em 2007 Lídia Jorge publicou um romance com o título de Combateremos a Sombra e que o localiza precisamente na viragem do milénio? Qualquer tentativa de resumir a obra de um grande escritor como Lídia Jorge é sempre um exercício fútil. A escrita de Lídia Jorge, como disse, é testemunho, é memória, mas também é intervenção e resistência. Ela dá fala aos silenciados, romance após romance, mas também nos permite refletir sobre o silêncio cada vez mais ausente do nosso cotidiano frenético, nesta fase um capitalismo tardio, ou até, como alguns economistas já o chamam, selvagem. O que torna a escrita de Lídia Jorge universal, se é que esse termo ainda faz sentido num mundo cada vez mais atomizado, não é a sua caracterização dos males específicos de Portugal, ou o seu relacionamento com a grande tradição da literatura europeia, mas sim a sua inserção num campo mais vasto, a tal totalidade de que ela nos fala na entrevista que citei no início. Por um lado, podemos e devemos ler Lídia Jorge ao passo de outros grandes escritores nacionais do seu tempo, ou então de grandes clássicos como Flaubert, Austen, Eliot, Dostoevsky, Kafka e Wolfe, para citar apenas alguns dos nomes mais distintos desse grande panteão. A ironia de Flaubert em Lídia Jorge é talvez ainda mais aguda. É a atenção ao pormenor do cotidiano, à experiência no feminino e ao rigor de Austen, Eliot e Wolfe aparecem-nos talvez ainda mais aprofundadas em Lídia Jorge. A irracionalidade do cotidiano e a resistência a sistemas totalitários e outros concentracionários tão forte, quer em Dostoevsky como em Kafka, tem na obra de Lídia Jorge uma atualização simultaneamente trágica e bela. Trágico e belo seria talvez uma maneira concisa de descrever um livro como A Costa dos Murmúrios, em que Lídia Jorge conseguiu não só expor a crueldade humana na base do delírio imenso e funesto que foi o colonialismo, como na base de muitas das relações humanas na nossa sociedade. Nele, Lídia Jorge como que explode a forma do romance
através da sua estratégia narrativa, em que a parte inicial, com o título Os Gafanhotos, tanto é parte da totalidade do romance em si, como funciona como uma espécie de antecâmara ou prolegómenos perverso do romance. Romance esse cuja função principal, afinal, mais não é do que apagar, de anular o relato, citando as palavras de Lídia Jorge. E a sua lógica perversa, desse preâmbulo, de conto de fadas maldito. Um livro que marca e define toda uma geração e que foi vital para permitir uma abertura mais abrangente e humana ao trabalho essencial de processar esse trauma imenso que ainda hoje assombra a nossa sociedade. Belo e justo, não trágico, mas belo e justo, seria também outra maneira de referir o romance mais recente de Lídia Jorge, Misericórdia, aqui já citado várias vezes, que também acaba de receber, como foi dito, o prémio Médicis em França. Nem sempre a beleza se pode conjugar com a justiça, assim como, malgrado o idealismo de Platão, de modo algum se pode considerar o belo como idêntico ao justo. Ao combinar o belo e o justo, Misericórdia é um romance duro. Talvez mais duro ainda do que os anteriores. Todos eles também sempre rigorosos, exigentes e belos. Será talvez uma opinião pessoal, mas creio que de modo algum estarei sozinho com esta opinião. A obra de Lídia Jorge é fundamentalmente um trabalho de resistência, nas suas próprias palavras. Resistência à crueldade, ao esquecimento, à anulação do que significa ser-se humano. Num mundo em crise perpétua, parece uma paródia de Immanuel Kant com a sua visão de uma paz perpétua, nós temos uma crise perpétua. Num mundo em crise perpétua e em que a desigualdade abjeta cada dia aumenta ao ponto de ser encarada como natural por uma maioria, proponho que se veja essa resistência como uma das qualidades definidoras daquilo que definimos como literatura mundial. Numa adaptação desse termo, muitas vezes mal usado, de Goethe, de literatura mundial, Weltliteratur, que penso que, nas palavras de Lídia Jorge, na sua atualização, lhe faz ainda mais justiça. Para terminar, permitam-me ainda apenas uma breve citação desse romance, um texto e uma obra em que, sem resvalar para utopias fáceis, nos é dada a possibilidade de alimentar a esperança num mundo melhor, mesmo que isso, afinal, seja acreditar no impossível. A acusação, entre aspas, lançada pela figura da mãe nesse livro à sua filha, escritora, é uma das mais belas exortações à responsabilidade de quem quer que seja que use a língua para não só refletir sobre o mundo, mas também para o modificar para melhor e, ao mesmo tempo, aproveito isto para saudar Lídia Jorge. Cito as palavras de Lídia Jorge, com que desejo terminar, nem mais uma minha. No conjunto, diz a mãe à filha, no conjunto, os teus livros são um vale escavado num deserto repleto de gente pobre, rotos, descalços, abandonados, loucos, imigrados sem eira nem beira, imigrantes sem lugar onde caírem mortos, raparigas feias que todos enjeitam, pelintras de todo jeito, gente assassinada, gente que se tira a água para morrer, para o destino em troca de salvar os filhos, gente sem religião, sem abrigo, sem pátria, sem casa, sem modos nem figura. E eu só me pergunto, por que te sentes atraída por esse tipo de criaturas? Figuras que não se levantam do chão, miseráveis entre os miseráveis. Muito obrigado, muito obrigado. Vai agora proceder à entrega do galardão à premiada Lídia Jorge, Sr. Presidente da Câmara Municipal da Guarda.
Tenho agora o enorme gosto de convidar Lídia Jorge a proferir umas palavras. Muito obrigada. Em dias com tanta penumbra, podem acontecer coisas maravilhosas. Este é um momento para mim de grande, grande intensidade e de grande felicidade. Eduardo Lourenço falava desta cidade, de facto, como uma cidade de fronteira que se transforma em ponte. E hoje o que está a acontecer é a demonstração de que esta cidade é uma ponte. É uma ponte entre três instituições, é uma ponte entre várias culturas, é uma ponte que leva para caminhos que não são apenas os ibéricos, mas que os transcende, sem dúvida alguma. Eu sinto-me muito, muito feliz por receber este prémio e já vou explicar porquê, mas em primeiro lugar quero cumprimentar e agradecer ao Sr. Engenheiro Sérgio Costa, Presidente da Câmara Municipal da Guarda. Nunca hei de esquecer aquela hora de almoço em que me chamou e a sua voz ficará para sempre associada a um momento que para mim foi absolutamente inesperado. Eu nunca esperei receber este prémio. E depois, daqui a pouco, explicarei porquê. Portanto, muito obrigada, Sr. Presidente, por tudo e por fazer parte de um momento tão íntimo e tão forte da minha vida. Muito obrigada. Também quero saudar o Sr. Vice-Reitor da Universidade de Coimbra, o Sr. Alfredo Dias, e agradecer-lhe as suas palavras sintéticas, mas em que me atribui uma singularidade. A singularidade pode ser positiva e pode não ser, atribui-me uma singularidade positiva. Muito obrigada. Quero agradecer à Sra. Vice-Reitora da Universidade de Salamanca, a Dra. Ana Maria Martim Soares, por também ter, além de tudo, por ter referido que, de facto, nesta fila de escritores, eu sou a quarta mulher. Isto parece, talvez, para os homens um pouco estranho, mas nós estamos numa fase de transição. E nesta fase de transição precisamos dizer isto. Daqui a uns anos não precisaremos, mas entretanto, perdoem-nos, nós precisamos de o dizer, não é? Portanto, primeiro foi a professora Maria Helena Rocha Pereira, depois foi Agostina Bessa Luís, depois foi a Maria João Pires e agora sou eu. Como podem imaginar, eu sinto-me muito honrada, como estou a ver, não é? Para além, evidentemente, de todos os outros galardoados, e é, digamos, sinto-me verdadeiramente honrada por fazer parte deste grupo de pessoas que têm sido aqui distinguidas por esta associação que se reúne nesta cidade. Claro, quero agradecer ao professor Dr. Manuel Salgado, vice-presidente do Instituto Politécnico da Guarda, também pelas suas palavras. Agradeço-lhe imenso tudo o que disse, a exaltação que fez. Não sei se eu sou merecedora de tanto, mas, na verdade, quero agradecer as suas palavras. Quero agradecer a todos os membros do júri do Prémio Eduardo Lourenço e agradecer aos proponentes deste júri. Eu nunca podia imaginar que poderiam ter, e já explico porquê, que houvesse alguém que, longe e sem me dizer nada, estivesse a propor-me para este prémio. Foi uma surpresa muito grande, agradeço imenso, e aos membros do júri que ponderaram e que aceitaram essa proposta. E, portanto, também os membros da Comissão Executiva do Centro de Estudos Ibéricos, que têm sido, de facto, na pessoa, sobretudo, da doutora, não sei se é doutora, pois é doutora, Alexandre Isidro, que tem sido absolutamente inexcedível no cuidado que pôs em tudo
tudo isto, no cuidado, no segredo, na capacidade, e também no diálogo, o facto de me ter contado determinadas anedotas, digamos assim, nos bastidores, que a pessoa nunca sabe, mas que é, depois é muito bom saber, como a ideia de que o professor Eduardo Lourenço, por vezes, falava, ele nunca me o disse, não é? Que eu gostaria que eu alguma vez viesse a ser galardoada com o seu prémio. Portanto, agradeço imenso aos representantes da Universidade de Coimbra, de Salamanca, do Instituto Politécnico da Guarda, todos, na verdade. Quero também salientar a presença do Sr. Bispo da Diocese da Guarda, agradeço-lhe imenso, é representante de uma outra totalidade, uma totalidade que tem um nome, não é? As pessoas da cultura procuram uma totalidade, não lhe atribuem um nome. E como não lhe atribuem um nome, têm de escrever muitos, muitos livros à procura desse nome, que nunca encontram. Felizmente que a religião tem um nome para essa totalidade. Aliás, está ao lado da irmã do professor Eduardo Lourenço, Alice Lourenço, como nós lhe chamamos carinhosamente, que sabe bem como nós dialogamos sobre este mesmo assunto. Agradeço-lhe imenso a sua presença aqui. Acredito que, em nome dos seus irmãos, que eu conheci todos, agradeço-lhe imenso estar aqui a representá-los. Muito obrigada mesmo. E também a presença do Dr. João Raimundo, diretor da Escola Profissional da Guarda, que penso que estará aqui presente, se não esteve há bocado, mas que que fez alguma coisa nesta cidade que eu nunca imaginaria, é que tem na sua escola uma sala que tem o meu nome. E isso foi muito grato, portanto, como que anunciou alguma coisa que viria a acontecer depois. Então, distintos convidados, muito obrigada por terem vindo, peço desculpa se eu deveria nomear alguém que não nomeio, mas enfim, a todos agradeço estarem aqui presentes. Queria dizer que, porque é que eu não esperava por este prémio? Porque eu fui muito próxima do Eduardo Lourenço como amiga, como a sua irmã que está aqui sabe, e outras pessoas sabem. Fomos muito amigos. Há bocadinho, quando me mostraram o Dia dos Prodígios, completamente, com a edição de 1980, completamente sublinhada, digamos, eu compreendi porque é que ele dizia que tinha sido o Dia dos Prodígios que me tinha trazido como amigo até mim. E, de facto, fomos profundamente amigos. Eu devo dizer que foi a figura intelectual com a qual eu mais aprendi, que eu mais admirei, de que eu me sinto, como há pouco dizia, apenas uma má discípula, porque não é possível ser uma boa discípula daquele que foi o nome de Eduardo Lourenço. Quero também dizer que a nossa relação foi muito estreita e, ao mesmo tempo, assimétrica. O Eduardo Lourenço nunca escreveu sobre muita gente, eu diria toda a gente. Toda a gente que lhe pedia, ele escrevia. Eu nunca lhe pedi, ele sempre me prometeu escrever e nunca escreveu. Quando quis escrever, finalmente, porque, tal como as pessoas de família, nós prometemos às pessoas de família, e como são tão próximas, não fazemos. Elas ficam para o último lugar. O que aconteceu foi que o Eduardo achava que um dia haveria de escrever um grande texto sobre mim. Quando quis escrever, e foi em 2014, sobre os memoráveis, o Eduardo Lourenço tinha perdido a mão. Foi alguma coisa que me custou muito ver, ele querer escrever e já não conseguir, nessa altura, escrever o texto que quis escrever. E então a nossa relação é muito assimétrica. É porque ele escreveu-me muitos, muitos, muitos postais, que eu não sei bem o que é que hei de fazer, porque um dia, se eu morrer, pegam nos postais e vão todos no entulho, não é? Eu quero deixar esses postais. Foram postais, tem imensos postais que ele me escreveu. Eu nunca lhe escrevi um postal. Por outro lado, ele não escreveu praticamente nada sobre mim. E eu escrevi sobre o Eduardo Lourenço. Digamos, foi uma troca assimétrica, mas de profunda amizade intelectual. Nunca pensem que foi outra coisa. Foi uma amizade intelectual pura que eu mantenho até hoje. E desse domínio, eu nunca imaginei, pela proximidade, que eu pudesse vir a ter um prémio com o seu nome. E de onde a surpresa enorme,
não imaginava, era como, é como se nós não imaginamos ter um prémio que tenha o nome do nosso irmão, do nosso amigo, não é alguma coisa que se imagina. E, portanto, eu receber este prémio, está cheio, digamos, de sentimentos mistos que me comovem muitíssimo. E eu quero crer que alguma coisa dele está presente e está neste momento feliz, porque eu recebo esse prémio que ele, afinal, desejava que me fosse dado e, naturalmente, em vida não foi. Quero dizer que, já que falo dele, quero dizer porque é que eu sinto a pessoa mais forte, intelectualmente mais forte que eu conheci na minha vida. Porque talvez muitos dos presentes que estejam aqui e que estão honrando este lugar não tenham tido a possibilidade de perceber quem era esse homem. E eu, se eu posso resumir, eu diria que era uma figura dual. Foi uma das pessoas mais inteligentes, talvez a mais inteligente que eu conheci. No entanto, às vezes, comportava-se como uma figura, um homem inocente, como uma pessoa inocente. De tal forma que às vezes as pessoas pensavam que não era uma pessoa com normalidade. De tal forma ele era inocente. Foi um homem dual verdadeiramente. Ele sabia perfeitamente conhecer os meandros da inteligência. Ele sabia completamente os meandros da inteligência. Sabia bem como os homens podem ser traidores uns dos outros. Conhecia todos os mecanismos da alma humana. No entanto, ele entregava-se aos outros como uma figura angélica. A doutora a Maria Alice, que está aqui, sabe, não é? Conhece perfeitamente isso. Por vezes, ele tinha uma conduta angélica. Era como um anjo. Ele entregava-se, era como se não tivesse ressentimento nem dor por qualquer tipo de ofensa. Entregava-se em absoluto. Quando eu penso nele, eu vejo de facto como uma figura angélica. Continuo a ver. Aquilo que nos homens é mais puro, que é ir para a frente sem medo. Ia para a frente sem medo da raiva, do ódio. Ele sabia que existia, mas ia para a frente como uma espécie guiado por uma luz da inocência. Isso foi alguma coisa que me tocou imenso nas longas conversas que tivemos pelas cidades fora, pelo mundo fora. Era um homem também que toda a gente percebia que ele tinha qualidades imensas, imensas. Toda a gente o louvava. Basta ver lá em cima o número de medalhas, o número de condecorações, o número de tudo que lhe foi dado. E, no entanto, ele a si próprio diminuía-se. Tinha até uma atitude picaresca, ria de si, dizia que não era de parte nenhuma, troçava de si, dizia que era um camponês, pintava-se a si próprio, digamos, como ninguém, como um Zé Ninguém. E esse contraste era um contraste absolutamente extraordinário. Por outro lado, ele era uma figura que percebia perfeitamente as ameaças do tempo. Não há tempo para isso aqui nesta circunstância, mas ontem, ao pegar nos cadernos, nos livros, peguei num texto que ele escreveu em 1999, no ano em que Hiroshima fazia 50 anos. E ele tem um texto que publicou no Público, que era um texto que devia ser reeditado hoje, sobre o perigo, de facto, de a história humana acabar. Ele fala do apocalipse que foi iniciado com a bomba de Hiroshima. E ele diz, nós estamos a caminho e perante esse mundo onde nada mais existirá. É um texto absolutamente admirável que deveria ser lido hoje, no momento em que nós estamos à beira de qualquer coisa, que nós não sabemos o que é, e que é tão difícil lermos os movimentos da história que nós hoje estamos a tecer e que não sabemos se de facto prolongaremos a existência da humanidade ou não, com todas as ameaças que estão e com o envolvimento bélico de todas as sociedades. Eu dizia há 2 anos, criticava o nosso país por querer pôr 2% do PIB para as armas.
Hoje, eu própria digo que as pessoas, para se defender, tendem a criar armas. Quer dizer, têm de ter armas os países. Isto é uma tragédia que nos está a acontecer. Os países a empobrecerem e todos a armarem-se cada vez mais para sobreviverem. Nós estamos a viver verdadeiramente uma tragédia. E este texto que está aqui, o texto do Eduardo Lourenço, que ele diz o efeito Hiroshima, e que diz que os americanos não perceberam que com aquela bomba estavam a inaugurar um perigo, a ameaça do novo mundo, este que nós estamos a atravessar. Então, este mesmo homem, que sabia disto, ao mesmo tempo entregava-se às coisas mais simples da vida. Era um homem da abstração e, ao mesmo tempo, do concreto, o homem dos bolos, o homem da comida, o homem das flores, o homem das pequenos presentes, o homem do perfume, pequeno. Quando ia encontrar-se com as amigas, levava um pequeno frasquinho de perfume. Este homem que via, digamos, diante de si, esta situação que poderia ser iminente, e no entanto passaram já 24 anos desde que ele escreveu este texto. Este homem que previa isto que está a acontecer hoje, ele ao mesmo tempo era um homem dual, porque aproveitava as pequeninas coisas da vida. Pois bem, eu vou, para terminar, ainda que seja um bocadinho longo, porque serão uns 5 minutos, mas vou ler um texto. Dos vários que tenho escrito sobre ele, o penúltimo que escrevi, foi um texto que eu escrevi sobre uma, eu já o publiquei, já o li na Gulbenkian, mas possivelmente não o ouviram, e eu quero lê-lo, porque não posso dizer mais nada sobre ele. Digamos, não conseguirei nunca escrever outra coisa. Esta é a prova da minha imperfeição, mas é o mais perfeito que eu consigo. Então, eu vou ler o que aconteceu uma vez numa tarde de verão, em que o Eduardo nos visitou, a mim e ao meu marido, no sul, no Algarve. Então, é assim. O Eduardo e os irmãos, o António e o Adriano, chegaram a meio da tarde. Parquearam o automóvel debaixo das árvores. Mas enquanto os irmãos saíam da viatura para observarem o que estava em redor e avaliavam a altitude do planalto sobre o qual se encontravam e, sobretudo, mencionavam as dificuldades que haviam experimentado para tomarem a estrada certa, o Eduardo descia do carro com vagar, olhando para o espaço onde colocava os pés. O solo estava coberto da folhagem que as árvores, em finais de agosto, já tinham sacudido para a terra. O Eduardo curvou-se e, do meio das folhas mortas, retirou um fruto seco, alongado, do feitio de uma vagem escura. Agitou-o junto ao ouvido e fez alguma coisa dentro do fruto chocalhar. Cheirou-o, partiu-o ao meio, examinou o interior, provou-o, saboreou-o, não achou gostoso. Deitou as duas metades do fruto no chão. Seria aquele o fruto a que chamavam tamarindo? Não, não era tamarindo. Isso não havia por ali. Era alfarroba pura. O Eduardo ficou muito admirado. Ah, é então isto uma alfarroba? Recuperou os dois bocados do fruto que havia deitado por terra e meteu-os dentro da algibeira do casacão de verão, do casaco de verão. Sim, era uma alfarroba. Os olhos do Eduardo riram. Isto há com cada coincidência, disse. Ainda esta manhã pensei que a folha da árvore que dá a alfarroba, na cultura hebraica, é o símbolo da justiça. Parece que a folha tem os mesmos folíolos de um lado e do outro do pecíolo. Dizem, funciona na cultura judaica como símbolo do equilíbrio entre as partes. A folha da alfarrobeira, o rei Salomão e o julgamento perfeito. Mas essa folha, eu nunca a vi. Nunca vi essa árvore, disse.
Eduardo Lourenço nunca tinha visto a árvore que dava alfarroba. Como assim? Pois bastava o Eduardo olhar para a árvore que enviava sombra sobre os seus pés para reconhecê-la. O Eduardo olhou para a copa e ficou extasiado. Ah, é então esta árvore, uma alfarrobeira, árvore tão frondosa. Entregaram-lhe uma folha. Ele examinou-a. Manteve a folha bem segura junto a si e a alfarroba partida ao meio guardava-a ele na algibeira. Quando acabou por se sentar entre os irmãos à sombra do alpendre, ainda mantinha a folha na mão. E aí o Eduardo olhou em redor. Havia várias espécies de árvores, mas ele parecia continuar a pensar na sombra das alfarrobeiras. Figueiras, ameixeiras, pessegueiros, amendoeiras, todas lhe pareciam alfarrobeiras. Falava-se da seca, dos pássaros que vinham beber ao alguidar, da queda antecipada das folhas pelo efeito da canícula rigorosa. Mas o Eduardo encontrava-se extasiado com a verdura, ramos agitados por uma ligeira brisa à medida que a tarde avançava. Então ele disse que deveria ter sido assim, num pátio assim, que Spinoza provavelmente teria consolidado a ideia de que Deus é uma realidade que se confunde com a respiração da natureza, que não tem rosto humano, que não é um espírito separado da matéria, nem poderia alguma vez um pedaço de matéria representar um espírito. Spinoza, um precursor da livre argumentação moderna, um gênio do pensamento, e, no entanto, que trágica a sua vida e que brutal tinha sido a gente do seu tempo e da sua tribo, dizia o Eduardo. Os seus irmãos serviam-lhe limonada, muito gelo, pouco gelo, mas Eduardo reproduzia a prova do Herem lançado pela comunidade judaica de Amsterdão sobre Baruch Spinoza, o herege, como se tivesse acabado de ler o texto da condenação e aquelas frases o condenassem a si mesmo. Aliados de Spinoza, os irmãos perguntavam pelo esforço que seria necessário fazer para manter de pé uma velha casa de pedra e areia, pela manutenção da pintura, pela consolidação das telhas, pelos cuidados com o terreno, pela profundidade do lençol freático sobre o qual se encontravam. Enquanto isso, Eduardo disse, Spinoza apenas tinha 23 anos, até parece mentira. E, no entanto, está lá escrito que Spinoza seja amaldiçoado durante o dia e durante a noite, que seja amaldiçoado durante o sono e durante a vigília, que seja amaldiçoada à sua entrada e à sua saída, que o Pai Eterno jamais lhe perdoe, que o Pai Eterno inflame contra esse homem toda a sua ira e faça cair sobre ele todos os males mencionados no Livro da Lei. Que o seu nome seja apagado deste mundo para todo o sempre e que Deus se digne separá-lo de todas as tribos de Israel, infligindo-lhe todas as maldições contidas na lei. Eduardo conhecia de cor o Herem contra Spinoza e reproduzia-o como se dentro da sua cabeça transportasse esse manuscrito. Eduardo insistia. Achava que, por certo, teria sido numa casa de campo assim, sentado entre árvores, a uns quantos quilómetros de Amsterdão, que o jovem Spinoza teria sentido a brisa passar-lhe pelo rosto e teria dito, isto é a imagem do espírito. Ele não se vê, tanto anda por dentro da matéria visível, como anima o que não se vê, mas existe. Está em toda a parte e exala-se do mundo como da flor o perfume. Ah, Spinoza, o grande, o que antecipa, no puro pensamento, o que Einstein, 300 anos mais tarde, leria na física, disse Eduardo. Os seus irmãos passaram-lhe a tarte. O Eduardo comeu-a, repetiu, e mantinha diante de si sobre a mesa a folha da alfarrobeira. Ainda não a havia perdido. Não sei o que é de pensar, comentou.
desde que aqui cheguei, por via da Folha, que pense na injustiça sobre Spinoza, por causa da folha da alfarrobeira, do fruto e desta respiração que é a brisa. Muito injusto, e no entanto, a sua vida foi um convite à bondade. Por certo, Chekhov estava a pensar em Spinoza quando escreveu que uma pessoa boa sente vergonha até diante de um cão. Era assim Spinoza. E o desejo por conhecimento, igual à batalha pela alegria. Muito curioso. Feliz aquele que for seu discípulo. Um dos irmãos disse: desculpem, para este nosso irmão nada é concreto. Estamos aqui, mas como se vê, ele está numa vila antiga no meio da Holanda, à beira do Reno. Ou melhor, está no interior dos livros que leu sobre a casinha onde Spinoza se hospedou nessa pequena vila. Eduardo respondeu com a assertividade com que se responde aos irmãos: ora essa, isso não é verdade. Não preciso de estar onde não estou para ser concreto. O abstrato é o meu concreto. Cada um tem o tipo de concreto que lhe cabe em sorte. Eduardo Lourenço retirou as metades da alfarroba de dentro da algibeira, trincou uma das partes, saboreou lentamente, disse: afinal, isto é doce. E voltou ao autor da Ética. Spinoza tinha pouco mais de 20 anos, quando um marmanjo o quis assassinar, golpeando-o com um punhal. Não o atingiu, felizmente, mas consta que Spinoza guardou o gibão esfaqueado até ao fim da vida para ter presente para sempre como é perigoso defender a razão contra a ignorância. Fazia-se tarde. Os seus irmãos dirigiram-se para o automóvel. Eduardo ficou para trás, aproximou-se do pé da alfarrobeira, ficou muito tempo a olhar para o tronco, esgaravatou na casca, ficou com um fragmento na mão. Quantos anos terá ela? Perguntou. 500? 400? Esta alfarrobeira é então mais antiga do que Spinoza, talvez até mais antiga do que Descartes, disse. Encaminhou-se para a viatura, acenou, sentou-se ao lado de Adriano. Era esse seu irmão que conduzia o carro. O carro desapareceu na curva da estrada, dentro da algibeira. Eduardo Lourenço partia, levando consigo uma folha verde, um fruto seco, uma casca de árvore. Meus amigos, compreendem porque é que este prémio me emociona tanto. Muito obrigada. Muito obrigada, Lídia, depois deste belíssimo e emocionante momento, e agradecendo a presença de todas e de todos, encerramos a sessão e convidamos para um beira de honra que terá lugar no átrio da biblioteca. Muito obrigada.